Vamos chamar o Matheus Oliveira novamente, gente. Ele agora vai mostrar um outro local onde ele está, que também tem árvore caída. Matheus, parece o mesmo cenário olhando daqui. Mas é diferente, Natália. Nós estamos aqui na rua T53, no setor Bueno, onde mais uma árvore caiu. Na verdade, o galho, né, de uma árvore caiu em cima de uma caçamba. Ou seja, a chuva de ontem, né, aquela ventania que deu no início da tarde, se prolongou até 9, até 10 horas da noite, acabou provocando a queda de alguns galhos, de algumas árvores em diferentes regiões de Goiânia. Como você disse, é um cenário parecido com aquele que nós encontramos lá no Parque Los Andes, na região leste, mas é um outro galho, ou seja, um outro ponto que acabou também sofrendo com a ventania de ontem. Felizmente, segundo informações que nós recebemos, ninguém ficou ferido, não passava ninguém por aqui e tinha um veículo estacionado aqui nesse ponto que também não foi atingido diretamente, foi até retirado, inclusive, durante a madrugada. Mas se esse galho cai um pouquinho para a esquerda, ou se caso essa caçamba não estivesse aqui, possivelmente esse galho teria sim atingido esse veículo que estava estacionado. Mas é mais um estrago causado pela chuva de ontem aqui na capital. Nós estamos passando por alguns pontos, fazendo uma espécie de ronda aqui em Goiânia, a gente pode falar assim, estamos encontrando muitos pontos que foram atingidos, diretamente afetados pelo temporal que caiu ontem aqui na capital, viu, Natália? Daqui a pouquinho vou voltar de outro local que, mais uma vez, é preciso ter atenção porque o trânsito foi afetado, está sendo afetado por conta das chuvas de ontem, viu, Natália? Exatamente. Obrigada, Matheus, pelas informações. Gente, você que vai parar aí o seu carro na rua, precisa resolver alguma coisa no banco, em alguma loja, alguma coisa assim, evita parar perto de árvore, né, gente? Porque por mais que não esteja chovendo neste momento, a raiz dessas árvores está molhada, algumas a gente sabe que estão bem podres, essa é a palavra certa, e podem cair a qualquer momento. Não quer amargar prejuízo? Escolhe um lugar mais seguro, uma garagem, alguma coisa assim, para o seu carro. Evita parar perto de árvore. Aí, neste caso, a gente está vendo uma caçamba, mas se fosse um carro estacionado, com certeza o dono teria algum tipo de prejuízo, né?